existe crime mais hediondo do que se aproveitar da inocência de uma criança para destruir o seu futuro? E vocês acham que, diante disso, o prefeito dessa cidade deve cruzar os braços e fingir que a segurança nas escolas não é problema dele? Claro que é. Por isso, como prefeito, vou começar minha luta contra a criminalidade pelo combate ao tráfico de drogas nas escolas. Não faz sentido a gente criar programas como, por exemplo, o Leve Leite, que tem por objetivo incentivar a frequência das crianças nas escolas, se lá elas estão sob a ameaça dos traficantes. Por isso, vou criar o Batalhão Escolar Antidrogas, uma tropa de elite da Guarda Municipal, composta de 1.700 homens, que vão impedir a ação dos traficantes nas escolas. Vou criar também a zeladoria escolar. Serão 850 policiais especialmente treinados que, junto com suas famílias, vão morar ao lado de cada uma das escolas, cuidando delas 24 horas por dia, 7 dias por semana. Também estamos propondo a lei dos 500 metros. O traficante que for pego num raio de 500 metros de qualquer escola terá sua pena dobrada. Tudo isso vai fazer com que a escola volte a ser um lugar onde só se vai para estudar. Teste. Escola serve para A. Entrar em greve. B. Comprar drogas. C. Estudar. Se você respondeu que a escola é para estudar, vote Maluf, o prefeito.